Um dos instrumentos mais utilizados nos laboratórios de microbiologia e química é o beacon de Bunsen. Mas você sabe por que ele tem esse nome? O instrumento foi idealizado pelo físico-químico britânico Michael Faraday, que além de iniciar o protótipo do que hoje conhecemos como bico de Bunsen, descobriu o benzeno, produziu os primeiros cloretos de carbono conhecidos, dentre outras inúmeras contribuições nos ramos da química e da física. Entretanto, foi o químico alemão Robert von Bunsen que aprimorou o queimador desenvolvido por Faraday e, por isso, como forma de homenagem, o instrumento levou seu nome. Robert Bunsen foi um dos maiores cientistas naturais de todos os tempos. Nascido em 1811, na cidade de Göttingen, na Alemanha, foi o caçula entre quatro irmãos. Ao terminar sua escolaridade na escola primária de Rosendam, fez faculdade de Química na Universidade de Göttingen. Em 1831, recebeu seu doutorado tendo apenas 19 anos de idade. Após esse marco, financiado por uma bolsa de estudos pelo governo real de Hanover, Bunsen viajou por diversos países na Europa com o objetivo de aprofundar seus conhecimentos práticos, conhecendo grandes estabelecimentos industriais estrangeiros. Ao retornar à Alemanha, Bunsen começou a trabalhar na Universidade de Göttingen como docente em Química, ocupando esse ofício até 1836, quando passou a lecionar na Escola Politécnica de Kassel, onde ficou por 2 anos. Após essa data, von Bunsen começou a trabalhar na Universidade de Marburg, pesquisando derivados de arsina, o que lhe rendeu vários riscos à saúde, pois além de quase morrer por envenenamento de arsênio, também perdeu um olho com um pedaço de vidro após uma explosão no laboratório. Porém, mesmo com tantos riscos e tantos acidentes, sua devoção à pesquisa nunca acabou. Em 1852, ele começou a trabalhar na cidade de Heidelberg com a colaboração do químico inglês. Henry Roscoe, em um estudo da obtenção do cloreto de hidrogênio a partir do hidrogênio e do cloro. Interrompendo essa parceria com Roscoe em 1859, passou a estudar o espectro da emissão de elementos aquecidos junto com Gustav Kirchhoff. Foi para tal estudo que Robert Bunsen aperfeiçoou o queimador desenvolvido por Faraday, hoje conhecido como bico de Bunsen, que é utilizado na microbiologia para a manutenção de condições estéreis durante a manipulação de micro-organismos. Após se aposentar, Bunsen voltou seus estudos para as áreas da geologia e mineralogia. Morreu em Heidelberg aos 88 E anos. se você gostou desse vídeo, não esqueça de deixar o seu like e se inscrever no nosso canal, porque a gente vai estar trazendo muitos outros conteúdos para vocês ao longo do ano.